Olá, clientes e amigos do Guarani Autopeças, sempre trazendo novidades para vocês. Semana de promoção em linha Dafra. A gente está com bastante peça aqui, carenagem da Dafra, produtos novos, seminovos e usados que você encontra sempre com menor preço no Guarani Autopeças. Então vamos de promoção aí, ó. Você que é proprietário de uma Dafra Citycon 300i, cor azul metálico, e está precisando da carenagem do farol, você sempre vai encontrar com o melhor preço aqui no Guarani Autopeças. Confiram aí, ó. Por apenas R$ 225,00, carenagem do farol Dafra Citycon 300i azul metálico. Vamos conferir aí, ó. Carenagem está em bom estado de conservação. Não apresenta quebras, não apresenta trincas, tá? O que tem aqui são micro arranhões, tá, gente? Alguns até com polimento saem. Aí, ó. São arranhadinhos bobos, viu? Vamos conferir por dentro. Aí, ó. Todos os pinos e travas perfeitos. Já foi inspecionado e conferido aí, ó, pelo Guarani Autopeças. Então, gente, são só micro arranhões na pintura. E que você encontra aqui no Guarani Autopeças pelo melhor preço sempre. Carenagem do farol Dafra Citycon 300i, produto usado, cor azul metálico, por apenas R$ 225,00. Ficou interessados? Entre em contato já através do nosso WhatsApp, prefixo 31, fone 98648-5098. É o WhatsApp do Guarani Autopeças, que lhe convida a participar do nosso grupo e fanpage no Facebook, Guarani Autopeças, e também do grupo Dafra Oficial. Para participar de ambos, é só clicarem nos links de encaminhamento que vocês encontram logo abaixo na descrição do vídeo.